ela se transformou num item obrigatório em várias cidades goianas. A máscara se tornou uma aliada inseparável. Não era para menos. Estudos comprovam que o uso dela reduz o número de casos de Covid-19. Pesquisadores europeus apontam que uma cidade com 100 mil habitantes, como Jena, na Alemanha, quando a máscara se tornou obrigatória, apareceram apenas 18 novos casos da Covid-19, passando de 142 para 158, como explica esta pneumologista. Não só a máscara, mas a máscara aliada ao aquele distanciamento social de pelo menos 1,5 metro entre os indivíduos, tem tido seu valor. Por quê? Porque nós sabemos que a transmissão desse vírus, muitas das vezes, ocorre porque o vírus está contido naquelas micropartículas, né, de saliva, vamos dizer assim, que a gente expele durante a fala, durante a tosse, durante o espirro. E se nós quisermos voltar a girar essa economia, é muito importante essa conscientização, que por enquanto é o momento de se fazer isso, mas guardado esses cuidados. Como já mostramos aqui, em muitas cidades o uso da máscara tornou-se obrigatório, inclusive com algumas penalidades. Em Aparecida de Goiânia, para quem não usa máscara, pode pagar uma multa de R$ 106, já que em Goiânia, de R$ 600. Mas o objetivo não é multar, e sim conscientizar as pessoas sobre a importância do uso da máscara. A pneumologista lembra ainda que para a devida eficácia, que pode ajudar na redução dos números da Covid, a máscara tem de ser usada de forma correta. Se você estiver usando a máscara de tecido, essa máscara tem que ser trocada. Sempre que ela ficar úmida, não é uma máscara descartável que eu vou reutilizar, também cuidar a hora de colocar, não pegar ali na frente nem na parte interna, não colocar as mãos na parte interna. E fazer isso sempre depois de higienizar as mãos. Então, usa o álcool ou lava as mãos com água e sabão.